Pessoal, tamo junto aí, Nação KBC, família aí Rota X também. Marcão, mais uma vez um prazer estar gravando aí com o pessoal do Rota X, meu irmão. Prazer é tudo nosso, né? Só alegria? Demais, demais. Chique 10, galera. Só alegria? Chique, Marcão. É nóis. Chique. Chique, Marcão. Pessoal, meu nome é Rosalvo Tavares, sou do canal dos Caçadores de Aventura. Quero mandar um abraço aí para todos os inscritos do canal do Rota X e do KBC, que é um prazerzaço estar gravando com vocês. Chique, meu irmão. Tamo junto? Tamo junto. Só alegria. Tem mais um canal do nosso parceiro aqui também, beleza? E aí, Ed, Rota X. Chique, Ed. Tudo? Esse negócio do seu bolso dando medo em mim, mano. Isso aqui o Marcos chama. Pode falar do que chama? Não, pode não. Mas assume, cara. Pode não. Tu que chama. É um aparelhozinho estranho. Mas ele é muito útil, você falou pra mim, né, mano? Ele é. Show de bola, ele mano. Ele usa muito. Tamo junto aí, ele galera. Usa muito? Usa muito. E aí, nação, tudo bem? Pedro aqui, sem aparelho obsceno. Ninguém falou nada, você não. Que tá ligando. Eu tô livrando minha barra. Pode passar pra ele. Quer segurar o fio? Esse é o problema. Chique, Pedro. Chique. E aí, aqui é a Márcia. Boa noite pra todo mundo aí. Chique, Márcia. Chique. Só alegria? Só alegria. Você parece que não tá com frio? Eu tô com frio. Só com o rosto de frio. Ela tá na Sibéria. Hã? Ela tá na Sibéria. Nosso amigo... Wellington Rota X. Chique, Wellington. Chique. Vamos que vamos, irmão. Vamos que vamos. Salve, salve, pessoal. Joke na área. Chique, tamo junto, mano. Pessoal, já vão deixando um super like aí na KBC, no Rota X. E já vou pedindo pra vocês, família, pessoal da KBC, o link do canal do Rota X vai estar aqui na primeira linha, no canal do nosso amigo aqui, Caçadores de Aventura. Isso. Beleza? E assim, Marcão, vice-versa, né? O pessoal do Rota X também. Com certeza. A galera que curte o trabalho da Rota X, há muito tempo tá pedindo isso. Legal. Marco, mano. Ó, a gente tá ansioso pra ver a Rota X de novo com a KBC. Que legal, mano. E eu agradeço mais uma vez a oportunidade que você tá dando à minha equipe, ao nosso amigo aí, que hoje tá sendo nosso guia também. Nosso né? guia, mano. É, nosso guia. Mano, na verdade, família, a KBC, deixando bem claro que o que vai acontecer, já aconteceu um pouco de dia e vai continuar acontecendo, é um sonho meu, é uma coisa que o Felipe, em vida, a gente que falava muito sobre isso, né, Joe? Exatamente, o mano. Antigo, o Gleice, depois que entrou, o Pedrão. Então, realmente, eu acho que quem tem que estar agradecendo, e nação, levem isso pro coração, quem tem que agradecer muito é a KBC, agradecer o Rota X, de estar nos ajudando, cara, a proporcionar uma investigação que era um sonho do Felipe e um sonho meu, cara. Então, eu agradeço muito vocês aí, do Rota X, pra gente mandar bala, mano. Vai ser da hora, cara. Eu quando tive a oportunidade de filmar aqui, a primeira coisa que eu pensei foi chamar vocês. Calma. Agradeço, mano. Agradeço muito. Família, e novidades na WL Tecnologia. Pessoal, tá chegando muita coisa nova por lá. Pessoal, se você quiser arrumar seu PC, comprar um novo, construir um novo, quiser um teclado, quiser coisa pro seu celular, comprar um celular, trocar a tela, qualquer coisinha, fone de ouvido, teclado, tudo, tudo, tudo. Lá tem e com o melhor preço. Com certeza, pessoal. E ó, lembramos que ele sempre tem promoções lá, certo? Sim. E principalmente se você falar que veio pela KBC, rapaz, opa, aí fica vai mais ter um descontinho aí. Legal lá, hein? WL Tecnologia, e tecnologia é tudo com eles mesmo. Fernanda Ferraz. Pessoal, o Instagram dela está lá como Bruxa de Poder, certo? Ela é uma curandeira da linhagem de luz. Isso mesmo, pessoal. Pessoal, se você precisa limpar a sua vida, tanto da parte de saúde e financeira, converse com a Fernanda, vai estar aqui na descrição o Instagram dela, beleza? Pessoal, ela marcou uma listinha aqui. Pessoal, ela melhora a sua vida financeiramente, ela trata depressão, ansiedade, até coisas físicas como alergia e renite, família. Não esqueça, vim pela KBC... Tá aqui na descrição. Vamos que vamos. A partir de agora, sério, pessoal, já compartilhem. Porque assim, vai ser um super collab, uma série, vamos dizer assim, eu acho que não é nem collab, mano, uma série. Que vai ser KBC, Rota X, KBC, Rota X, vai estar mostrando o que vai acontecer aqui. E nosso amigo vai estar postando também no canal deles. Tipo assim, alguns bastidores, make-off, algumas cenas, né, irmão? Correto, correto. Vai ser show, mano. Eu acho que o pacote inteiro vai ser muito bom. O que vem pela frente aí, pessoal, é algo que eu acho que nem a mídia normal a mostrou.
Não vou dar spoiler não, mas se prepara que vem coisa, um material muito bom, muito profissional. É, realmente, essa história aqui, eu acho que é algo que assustou, eu acho que o Brasil inteiro, mas foi noticiado no mundo inteiro. Eu acho que bem antes de, cara, eu acho de tantas tragédias, tantas coisas que acontecem, e antes até do serial killer do Lázaro, né, que todo mundo conhece, que é algo tão assim recente, é, tivemos um caso que ficou conhecido como os irmãos necrófilos. Correto, Mar? Perfeito, perfeito. Pessoal, é, a história deles, para mim poder contar aqui em 5, 10 minutos, é até injusto. Eu acho que é uma falta de respeito, tanto com quem é, cara, sofreu na época, e para vocês que vão estar, vocês têm que saberem tudo o que aconteceu nessa história. Pessoal, Irmãos Necrófilos foi em 1995. Isso. Correto, isso, Marco? Perfeito. Correto, pessoal? Corretíssimo. Foi uma, vamos dizer assim, uma tragédia que aconteceu aqui em Nova Friburgo, correto? Onde dois irmãos cometeram, cara, coisas que não tem nem... Barbaridades, né? Barbaridade que não tem nem o que falar, né, Marcos? É, monstruosidade mesmo. Na época eu tava na minha cidade, eu fiquei impressionado e comovido com as cenas, com tudo que a mídia trazia, né? E a gente conhecia até pessoas que queriam vir para cá para tentar aniquilar esses dois irmãos. Tamanha repercussão que teve, né? Pela toda a violência, por toda a monstruosidade que houve na situação. Família, é, o que tem na internet hoje, eu acho que tem vários vídeos, é, contam a história dos irmãos necrófilos, dos demônios de Nova Friburgo, mas eu acho que nada é, vai se comparar o que essa série de KBC, Rota X e Caçadores de Aventura vai estar mostrando para vocês. Assim, pessoal, tem coisas inéditas, coisas que o próprio filme, segundo algumas testemunhas, deu uma distorcida. Muita. Não, é, não são os nossos canais que falaram. Há alguns depoimentos diz que o filme não foi tão fiel assim à história. Correto? Muita gente conhece a história pelos veículos da mídia que trouxe, pelo filme que você citou. Ah. Mas a história não é bem assim. Tem muita coisa que não foi contada, muitas novidades, muita coisa que vai entrar no caso agora que vocês vão ver nesse vídeo. Mas, João, vou te falar uma coisa. Melhor do que eu contar, melhor do que você, qualquer um aqui, é os nossos amigos que viveram isso aqui, que participaram, que sofreram, e que trazem traumas até hoje de tudo que foi passado aqui. Eu vou passar a bola para quem realmente esteve aqui e conviveu com tudo isso. Família KBC, estamos aí. Pessoal do Rota X também, do nosso canal do amigo Caçador de Aventura. Caçador de Aventura, não vou lembrar o canal seu. Pessoal, é, continuando essa série, a gente está aqui conhecendo e investigando mais a fundo a história, né? Eu acho que, vamos dizer, cara, essa tragédia que aconteceu aqui em Nova Friburgo, que todo mundo conhece como é, a história dos irmãos necrófilos, né? Que ficou conhecido. E, pessoal, é, já, desde já agradecer muito o senhor... Patrick e dona... Cleusa. Dona Cleusa. Pessoal, é, eles conhecem toda a história envolveu na época, né? E assim, eles vão estar contando um pouquinho pra gente como é que foi, é, cara, aquela, vamos dizer, a senhora tá falando pra mim que a senhora vivenciou tudo aquilo, né? Sim. Porque eu vivo, né, moro aqui desde que nasci. Né? Sim, sim. Pessoal, então, é, vamos que vamos. Ed, quer acrescentar alguma coisa, irmão? Então, é, um abraço aí pra todo mundo que tá assistindo, pessoal da KBC, pessoal da Rota, também do nosso amigo do Rosal. É, gostaria de perguntar a dona Cleusa, no caso, sim, até o Patrick também pode responder, assim, qual era assim, a proximidade, o envolvimento com a família do que aconteceu esses crimes todos? O que que eles, assim... Sim, os pais deles, eles trabalhavam aqui para o meu sogro. Trabalhou muitos anos aqui.
né, cultivando a terra aqui, né? Sim. E, no caso, a minha sogra era madrinha do Henrique, né? E a minha avó era madrinha do Ibrahim. Caramba. Então, e a minha mãe foi madrinha de uma das irmãs, né, mais nova. Então, era, convivia, ele era lavrador, né? Trabalhava para todos aqui na terra, assim. Muito antes até de eu vir morar aqui, ele já convivia aqui. Então, era conhecido de todos, muito conhecido. As crianças nasceram aqui, né? Eram os filhos deles. É... Esse aqui é os irmãos, ó. Essa aqui é a Márcia. A Márcia é a? É, a Márcia é a irmã dos Necrof. Ah, tá. Necrof. Essa aqui é a mãe da Márcia. Essas duas que estavam junto, né? essa aqui foi no Manel do Queijo, é, ela conseguiu sobreviver. Então, a Elizabeth, ela estava com um amigo, estava tomando banho de rio lá, eles mataram o cara e ela sobreviveu. Ah, essa sobreviveu? Sobreviveu. Ah. Essa aqui também sobreviveu, mataram a amiga dela, a Odete, e ela conseguiu escapulir. Únicas duas. Caramba, mano. Essa aqui é a Márcia, eles entrando, já mora no Vale do Espinheiro, e ela, eles entrando na casa, ela pegou o revólver, atirou e escorreu. Sim. Sobreviveu também. Esse aqui? Esse aqui foi o seu exílio. É, mataram a mãe, a esposa dele, e mataram o menino de 11 anos na época. O menino foi socorrer a mãe. Caramba. E depois isso entregou a bebida também, acabou com a vida dele. É os dois. Esse aqui é o Ibrahim. Dois, isso. Isso aqui é o senhor na época dos acontecimentos. Isso. Qual é o nome do senhor mesmo? Hélio. O senhor Hélio. Isso. Senhor Hélio, nessa época, foi mais ou menos em 95? 95. 95, isso, né? Qual que foi a primeira vítima dele? Foi a dona... Como falou da senhora? O que acontece? Ele tinha em 93, ele tinha matado uma menina e queimado a menina. Aí um foi preso no Rio e um ficou no Crian, em Friburgo. Aí depois disso... Depois da primeira morte, eles foram presos. Eles foram presos. Caramba! Foram presos. Aí eles eram de menor, depois eles apareceram aí, um dia eles apareceram, começaram aquele... Ei, o Ibrahim tá lá perto da sua casa, Aí nós ficamos, juntamos um grupo de pessoas e fomos no teu local, tipo, para ver. Realmente ele tava próximo à minha casa lá. Nós juntamos, fomos circulando, pegamos só o Ibrahim. Ah, você foi tudo pessoal junto com a polícia, ou não? Isso. Não, não, nós só pegamos. Só vocês? Só pegamos o Ibrahim. Aí levamos pra... Pode ir lá? Não, pode ficar aí, pode... Prefere aqui deixa mesmo? Aí, não, o que que acontece? Nós pegamos o Ibrahim e trouxe... E chamamos a polícia, a polícia veio, chegou lá e ele entrou dentro do carro da polícia e falou assim, olha, vou voltar e vou se vingar. Juntou um grupo, nós fomos para a delegacia. A delegacia em Friburgo era na Moisés Emério ainda. E fomos para lá. Chegou o delegado, falou com a gente. Falou assim, eu não posso manter ele preso aqui. A gente ficamos doidos. Tem um amigo meu que falou, você não vai deixar ele preso? Não pode manter ele preso, que ele já esteve preso, vocês não pegou ele pra fazer nada, ele estava próximo à casa de vocês, mas aí não tem como manter ele preso. Aí um amigo da gente ainda falou, se a gente soubesse disso, a gente tinha amarrado num barbante de pão e tinha levado para Ponte Ferro. Ponte Ferro é uma ponte que foi interditada em 2011, a ponte caiu. O delegado fez esse assim, tipo um gesto que não poderia fazer nada. E ele, dali para cá, ele foi solto no mesmo dia e começou só a fazer doideira. E... Uma coisa que eu acho interessante que a senhora comentou comigo, eles já eram vistos, eles já eram um pouco estranhos, só falou quando eles eram pequenos. Sim, quando eu era criança, que eles são, eu sou, acho que mais velho um pouco do que eles, sim, né? Bem um pouco mais velho, mas eles frequentavam aí na casa da minha mãe, assim, eu já achava os meninos, assim, um pouco diferentes, né? Meio estranhos, eles tinham, assim, parece que nervosos, eles tinham umas atitudes, assim, mas eu não sei se por causa do jeito deles terem sido educados e... Pai, assim, um pouco... Acho que era meio que agressivo com eles, assim, né? Como é que era o nome do pai deles? Era o senhor? Era Braz. Senhor Braz.
Essa parte que as pessoas comentam, né? Que assim, rolou muitos vídeos, teve muita coisa contando. Tem até um filme que foi feito, sim, né? Que conta a história. Assim, ele realmente, ele batia, ele era... Parece que ele bebia. Como é que era essa parte, sim, do pai? Sim, o que a mãe das crianças contava, que ele bebia, ele chegava em casa bravo e botava os filhos, a mãe e os filhos, pro mato. Né? Eles passavam a noite, às vezes, no mato. Né, sem comida, e é o que eu sabia, a gente vê, eu não via, né, não cheguei a assistir, conviver essa parte assim, mas a gente sabia que eles tinham medo do pai, muito medo. E é verdade que quando rolavam essas agressões com a mãe dele, eles iam para a mata, isso, é verdade, isso, eles ficavam... E, portanto, que eles conheciam a mata aqui, eles conheciam muito bem, era, a casa deles era a mata aqui, eles conheciam tudo aqui. Praticamente cresceram aqui na mata mesmo. Essa questão de ela achar eles estranhos é também porque eles, quando frequentavam aqui a casa da minha avó, eles tinham uma mania de morder, né? Minha avó contava, morder a toalha da mesa e ficar comendo. Aí falava, ah, a gente tá comendo as frutas da mesa da Neidina. Aí ficava assim, comendo a toalha de mesa. Eram... E tinham fome, tava sempre com fome, né? Sempre. Eu acho que a vida deles era um pouco, era bem assim. E algumas vezes, isso a minha sogra contou, que algumas vezes que o pai brigava ou xingava eles e falou que tinha entregado eles pra coisa ruim. Como, né? Assim? Ah, que entregou a alma deles pra coisa demônio. Ruim, pro demônio. O demônio? Né? Pro demônio. O próprio pai falava isso. Isso. Foi uma coisa, sim, assim, ele que... Isso. No caso, o pai dele, ele frequentava algum tipo de religião, assim, voltada para esse lado mais assim, maligno? Sabe se formar isso? Que eu saiba, assim, não. Ele teve uma época que ele ficou evangélico, né? Mas eu não sei, assim... Antes disso, não... Não, não sei. O primeiro a morrer foi o vigia, que era lá de Nilópolis. Ele estava fazendo segurança aí no xadrez, em Friburgo. Aí foi que ele estava com essa mulher aqui, ó. Ah, foi o lá na cachoeira? Isso. Tá. Aí dali pra cá começou. Aí a tia deles mataram, né? A tia dele que dava auxílio nele. Seu Hélio, no caso foram 14 mortes, foi isso mesmo? Foram 3 mortes. Quanto? 13. 13? É, isso é. E o senhor participou praticamente de todos os... Como é que foi quase todos. O senhor, né? Quase todos. Aí na época que... Nessa época que mataram essa esposa desse rapaz aqui, a gente resolveu, que não tinha mais jeito, fizemos uma passeata no Alberto Brown com 1.500 pessoas, um caixão. Meu Deus! Passamos um caixão no Alberto Brown. Parou, a cidade parou. Aí, da grávida, isso. Já andaram em cerca, mais ou menos, com essa mulher grávida, saindo no asfalto, elas andaram cerca, mais ou menos, uns 13 quilômetros, agora dentro do mato. Roubaram a casa, comeram dentro da casa e elas junto. Caramba, mano. Aí, na época, juntou muita gente e foram para achar no canto. Na época tinha até de helicóptero, mas o tempo estava com neblina e estava com nevoeiro e não tinha como o helicóptero chegar no local. Aí tiveram tirado aquele corpo daquele jeito. Aí nós fomos para o Alberto Brown e fizemos essa passeata. Daí para cá, o Humberto, cara, o coronel, falou: agora não tem mais nada. Vamos ficar final de ano, ficar Natal, ano novo, ficar todo mundo aí. Aí chegou em dezembro, aconteceu isso aí, chamou a gente e falou pra gente, o Humberto, falou assim, ó, vocês vão ter que me ajudar aí, que eu não tenho que fazer com esse corpo, o pessoal tava querendo cortar, querendo picar, a pessoa não acreditava, e como a gente tava empenhado nesse negócio aí, eu cheguei em Rio Grandino, na época... Eu cheguei lá, tinha uns mais de 100 carros parados em Rio Grandino, próximo aqui, fechado, estava o caminhonete do BOP, com os cachorros, e eles não estavam acreditando. Aí eu falei que era mesmo, realmente, tinha, e fui levado direto para Itaboraí. No caso, vocês passaram por alguma situação assim, de algum tipo de crime que foi cometido pelos irmãos? Aconteceu alguma coisa assim com vocês? Assim, próximo? Assim, bem próximo, né? Graças a Deus, na família não, mas bem próximo. Pessoas conhecidas da gente aqui. Uma senhora aqui embaixo, bem, que a gente conheceu. E conheci também uma sobrevivente. Né? A senhora é uma sobrevivente. Nós acho que todos, né? Nós. Eu acho que a senhora é uma sobrevivente. Eles passavam aqui, né? A gente sabia que eles passavam por aqui. Faziam as cabanas deles aqui em cima, pra cima, no meio da mata aqui. Depois foi encontrado, né?
Na época o pessoal da P2 ficava por aqui, depois o BOP, né? Mas aí os moradores aqui teve que entrar na mata com o pessoal que conheciam mais, né? Então é uma das vítimas, tá, eles passaram essa mata todinha aqui. Senhor, aquela conversãozinha já foi do senhor aí, na minha frente? Sim. E foi falado, né, a gente ouviu o pessoal daqui, os moradores, que eles, quando eram mais novos, chegaram a furtar alguma coisa do senhor. Ah, eles faziam bastante coisa. Eles roubaram, eles entraram lá pela janela, e pela telha, e meu pai estava doente na época, e eu levava a mercadoria do meu pai para quando cheguei na feira, eles falaram, mas dormia um cara lá, como é que pode? Eu botei um cara vigiar, e eles pegaram, já roubaram várias coisas, mortadela e esse negócio assim. Aí eu peguei na época, eu peguei dentro de uma casa, quando eu peguei o Henrique, o que está preso. O Henrique é o mais velho? É o mais velho. Isso, é. Aí pegamos, levamos até a delegacia, uma reia, a mão dele, paguei um carro, estava até sem carro na época, porque meu carro estava no conselho, paguei o carro de um vizinho emprestado, levei a delegacia. Chegou lá o amigo meu, disse, rapaz, amarra, vocês veem ele de menor, se ele vê com a mão amarrada, aí dá problema pra você. Eu fui chamando o pai dele lá, mas nada, esteve naquela travessura deles. O primeiro caso, na verdade, acho que aconteceu dentro de casa, com a própria irmã. Mas como é aquela história, quando é dentro de casa, ninguém leva muito em conta. A menina contou, ninguém acreditou muito naquilo, né? Depois foi uma outra criança, uma menina também. Quando eles aqui vizinha. Que a menina contou, só que eles não mataram no início, né? Eles não matavam, depois que eles passaram a praticar necrofilia, que fala. Uhum. Mas o começo, então, era só estupro. Esses estupros dentro de casa. Isso, aconteceu. E quando eu ficava na mata, né, a irmã dizia, às vezes dizia até pra minha tia, que um deles, né, tava brincando, o Henrique tá brincando de cruzar, dizia assim. Parece que eles já tinham isso. Quando eles já eram expulsos de casa e ficavam vivendo na mata, né? Não sei se eles viam esse tipo de violência dentro de casa, talvez. Entendi. Eu creio, né? Aí a mente deles já. Então quem começou tudo isso foi o Henrique. Foi o primeiro caso do estrupo, foi o Ibrahim, foi o Henrique. O senhor sabe dizer em relação ao pai dele, se o pai dele tinha algum envolvimento, algum tipo de pacto, alguma coisa? Rapaz, se tinha, mas ele gostava de. Ele falava assim, de macumba na época. Ele falava? Batia, fazia macumba, ele chamava o papai na época, roubava, fazia uma travessura assim, sim, entendeu? Isso aí ele realmente. Então, tem pessoas que a gente viu depoimentos que ele chegou até a falar que ia entregar os filhos pro demônio, ele falava isso realmente? Rapaz, isso aí. Não, mas que eles faziam umas doideiras, parecia umas macumba aí, descobri que não, era eu ele. Palavras que eles cortava borracha do meu pai para faltar água, entendeu? Aí um dia até chamei um amigo meu da polícia, vim até o local para falar com ele, se era ele. Não, sou eu não. Aí o policial falou, ó, essa mangueira parecia cortada agora, eu vim te buscar. Aí não parecia uma, vigia aí, senão eu vou vir te buscar. Você não é você, mas aí não parecia, não cortou mais não. Caramba. Seu Hélio, e o modus operandi dele, assim, de matar, era sempre paulada, é verdade que ele estrangulava. Facão. E o arame, como é que era? Facão, a cabeça cortada. Nossa. Isso aí foi. E catia dele mesmo, tudo assim, pegava e. Brutalidade total mesmo. Embaixo, uma senhora que morava aqui embaixo. Ela trabalhava na lavoura, estava indo ela e outra conseguiu escapar. E eles perseguiram, e ela era mais velha, assim, as coisas, e eles mataram. Caramba. Foi a primeira vítima mesmo, e era uma pessoa que a gente conhecia, né? Muito próximo. Daí a gente começou a já ficar, né? Quando a outra contou quem que era, que correu muito deles, conseguiu. Aí já foi acontecendo bem em seguida, assim. Bem em seguida, assim. Ela foi estrangulada com arame, não foi isso? Isso. Estrangulada com arame, né? E essa vítima que estava grávida, que eles passaram por aqui, a gente até fez teve um protesto, a gente fez uma passeata no Alberto Braulio, com o caixão, o sol do que foi, na época foi tudo registrado. Então, assim, estudiaram. Pedindo, né, as autoridades aí que começou, que veio o bode, que veio todo mundo, porque a gente vivia um medo constante, né?
Uma época nós fomos num lugar chamado Fazenda Lais, o pessoal tinha envolvimento, que ficava coisa, aí um repórter, a polícia ficava, não gostava muito, que de repente atrapalhava o esquema, né, que é muito repórter, aquele Marcos Lorazecan, que era da Globo, sim, né, sim. Teve na época isso, ficava até botando pide, que a gente nem queria que fizesse isso, mas ele falou, o que você acha que tem que fazer? Eu falei, tem que matar, que não tem jeito, não aguentava mais, né? Sim. Foi passando, passando, o tempo passando, e colégio parado, estava com a sauna ali do outro lado parado, futebol parado, e não tinha. Não tinha um estudo não, né? Ah, tinha não. Parece que teve uma oportunidade deles invadirem uma casa vazia, ter até armamento lá que eles não sabiam usar. É, tinha, mas eles chegaram, o pessoal falaram na época que eles tinham ficado assim devido ao pessoal do lugar, mas não tem nada a ver, eles foram para a igreja, ficaram na igreja, o tio meu na igreja cristã, chegaram a ficar na igreja, a minha mãe era a madrinha do Henrique, batizou o Henrique, a avó da minha esposa batizou o Ibrahim, eles tinham, entendeu, não faltava assim, o pessoal daqui nesse lugar, sempre o pessoal foi bom para isso, dar auxílio. Assim, quem estaria sozinho ou parecido? Não, porque mas a gente é conhecido, não, acho que eles não tinham a mente deles assim, porque fulano é parente, porque fulano é bom, é ruim, era uma coisa assim, né? Alguma casa, que nem na casa da tia, eles entraram, comeram a comida que tinha lá, eles não tem necessidade de matar, né? Então já era não sei se da índole deles, ou uma coisa assim. E a gente vivia com medo, a gente foi orientado, quem tivesse arma para ficar armado. Eu mesma cheguei, meu marido deixava a arma em casa, eu nem sabia usar arma, mas é aquele medo. Quando chegava assim, 5:30 da tarde, assim, a gente estava todo mundo trancado dentro de casa, né? O colégio chegou a parar um tempo as aulas, porque a gente estava com medo, né, das crianças, né? Mexeu com tudo, né? Eu não entendia muito bem, mas eu ficava com medo. Eu lembro que vinham policiais, às vezes, almoçar aqui em casa, e certa vez eu estava aqui perto brincando, aí eles estavam subindo assim, um deles estava até com toca ninja, assim. Eu não entendi muito bem, tinha em torno de 6 anos. Aí eu corri e com medo assim fui para casa. Eu não entendia muito bem tudo que estava acontecendo. Meu filho era bebê e... Aí ele brincava, assim, tinha um esquerdinho na varanda, assim, né, brincando. O policial chegou e falou com o meu marido, falou, olha, a vida de sua esposa, a gente passou no terreiro e a gente viu a criança, e ela estava na cozinha. Não deixa, não deixa, porque a gente passou a viver, né, prisioneiro dentro de casa, né, medo mesmo. E principalmente, assim, estava perigoso até para as pessoas moradoras do lugar, assim, as pessoas escuras, né, os negros, porque a ordem era assim, viu, pode atirar. Aí você imagina, né? Tinha quase que ter um toque de recolher, porque você não sabe aquele medo. Você viu passar um vulto, né? E aqui sempre foi um lugar tranquilo, né? Era roça tranquilo mesmo. A gente andava à noite, ia na casa dos vizinhos, todo mundo se conhecia, porque agora já aumentou bem a população. Naquela época você sabia cada morador que tinha aqui, quem era. Uma coisa que eu achei interessante foi que, por acaso, essa semana, a fim de entender melhor o assunto, a gente viu um filme chamado Macabro. Uhum. E quando a gente colheu os depoimentos aqui, parece que muita coisa que no filme fala... Ah, não tem nada a ver. Foi tudo distorcido. Não, que não fizeram o filme num lugar que não tinha acontecido nada. Fizeram lá para baixar de salinas. Foi bem distorcido o filme? Foi muito distorcido. Caramba! Totalmente distorcido. E não foi também no local que aconteceu, né? Aconteceu isso aqui, banquete, grande cima, que eles andavam, esse negócio. Foi lá para baixar de salinas, fizeram o filme lá, entendeu? Não tem nada a ver. No outro extremo da cidade. Oi? Fica no outro extremo. O outro extremo, não tinha nada a ver. Caramba! Pessoal, eu acho que foi mais chocante na época para as pessoas, né? Fora tudo isso. Foi a questão da necrofilia que eles faziam. O senhor chegou a ver algum corpo que foi que aconteceu isso? Sim, sim. Da tia dele mesmo tinha. O pessoal chegou na hora, foi apurado isso. O senhor chegou e viu aquilo. Sim. Meu Deus do céu, deve ter sido uma cena terrível. Doideira, né? E o meu padrinho, na época, ele morava no terreno, meu padrinho chegou aqui, envolvido, meu padrinho falou assim: ó, a minha caseira sumiu lá. Aí nós fomos caça para um lugar e caça para o outro e vira pasto, de repente, sem medo de onde que ela morava, e ela dava comida ali, dava garita nele. Mas o pai dele tem a história que falam, né, que ele trabalhava nas lavouras, é isso? Sim. E quando ele chegava no local que tinha mais gente, disse que ele saía. Isso é verdade? Disse que ele gostava de trabalhar sozinho. Ele gostava de trabalhar sozinho. Minha avó dizia que ele trabalhava assim, que ele era muito trabalhador, que comparado a outros funcionários, assim, capaz que ele... trabalhava por 2 ou mais,
Só que para trabalhar junto com as pessoas, ele nunca, caramba, nunca se dava bem assim. Entendi. Com as outras pessoas se dava bem normalmente, mas com outros funcionários não. Teve até uma ocasião que ele tinha, do nada assim, ele chegou na lavoura com a saia e dizendo assim, ah, se mulheres podem usar saia, por que eu não posso? Com a saia da mulher dele, com a sua pai cabeça, dele? Ele era isso, bem... Prático. Nossa, então ele já era meio, né? Ele é. Então, assim, o que eu gosto muito de fazer quando a gente conversa sobre isso, a gente tenta voltar lá atrás. Né? Eu fico imaginando a cabeça, principalmente da sua mãe, né? Sim. Que vivenciou tudo aquela doideira, aquele medo, né? E assim, nessa primeira vítima, qual é o nome dela? Dona... Cleusa. Como é que é o nome dela? Dona Odete. Já foi constatado que eles praticaram a necrofilia? Já foi? Foi. Já foi? Foi. Pessoal, foi constatado, sim. Necrofilia, pessoal, para quem não sabe, é quando se realiza sexo com o cadáver. Isso. Né? Uma coisa, gente, não dá nem para imaginar um negócio desse. Mas é como também ficou conhecido eles, né? Irmãos necrófilos, né? E aí, o que passava na cabeça? Acho que piorou a situação. Era um pavor, né? A gente não conseguia, assim. Porque a gente vivia assim, ninguém podia, por exemplo, os homens, quem trabalha na lavoura, não tinha condições de ficar noite e dia vigiando a casa, tinha que sair, né? Então passou assim, as pessoas viverem, assim, se tinha família grande, que tinha filhos, homens, alguém tinha que ficar em casa, nunca mais, não deixar mais uma mulher sozinha em casa, né? A gente sempre andou livre, assim, né? Não tinha... A minha sogra mesmo, eu sempre morei ali 25 anos ali, né? Parei de meia com ela. Ela era separada sozinha e ela ia lá para trás, tem um barracão de lenha. Às vezes ela gostava de ir para lá pegar lenha. Depois disso, já não podia mais, né? Ela ficou, não pode ir lá para trás, porque aqui tem muito, né? A mata, rapidinho, alguém... Ele sumia, podia sumir com a pessoa assim. E a gente começou a achar coisas que às vezes a gente passava e deixava. Em algumas casas aqui, eles entraram assim na varanda da pessoa, tinha fogãozinho de lenha pro lado de fora, a gente viu que mexeu. Alguns lugares, assim, porque eles, né, tinham que comer, eles tinham que sobreviver, né? Seu Hélio, até uma pergunta simples, mas assim, você tinha medo dele? Rapaz, tinha sim. Realmente, que é o que que acontece? Eles eram um covarde, né? Eu participei disso aí muitas vezes, aí 2, 3 horas da manhã, a gente marcava com o pessoal, tipo o Matheus mesmo, para ajudar o pessoal, que a gente não aguentava isso, e um para um lado, outro para o outro, um para um lado, outro para o outro, dividia, e o pessoal, aí eles eram covardes, as covardias que eles andavam fazendo, de cara a cara, eles não... Caramba, mas se pegar essa oportunidade, a gente fazia. E o senhor acha, seu Hélio, que essa. Não sei se a palavra certa é metáfora, que eles falam que eles eram igual animais. O senhor acha que isso realmente encaixa, o jeito que eles se mexiam na mata, se escondiam? Matar no mato tinha vara cabana. Uma vez, eu, um amigo e mais 2 P2, nós fomos aqui. Próximo aqui, um terreno alto, os caras falando assim, ó, roubaram galinha lá ontem, fizeram o que eu devia, não é eles, fomos preparados para aquilo, chegamos lá, ele viu os 2 P2 e eu entendemos, o Mateiro, sabe, ele bobeou, ele só viu o chapéu do Mateiro, ele correu, nós corremos muita coisa, sumiu, de repente sumiu, aí nós fomos no outro dia caçar, ele tinha todo lugar tinha isso, umas cabanas que eles entravam e o pessoal passava e não via aquilo, entendeu? Ele estava bem escondido. Eu queria fazer a pergunta, para os dois no caso, pode ser um dos dois, uma coisa que chamou a atenção, que o rapaz, em alguns documentários que eu vi, houve uma oportunidade que ele pôde pegar uma arma. Só que ele não soube, né? Não sabia lidar com arma, né? E parece que as situações onde ele estava exercendo papel lá de matar alguém, era sempre com uma coisa arcaica, uma pedra, era uma ferramenta. É isso mesmo? Ou houve, ele tinha um lance de pegar em arma, trocar tiro com alguém? Não, que a gente saiba, não é. Acho que eles nunca tiveram armas. Eles não sabiam nem manejar arma. Foram bem criados, bem assim, uma vida bem rústica mesmo, né? Bem assim... Estudar, eu acho que as armas deles eram, o que tivesse, uma pau, uma pedra, uma coisa, uma foice, talvez, agora a arma não.